Bora cuidar, viu, menino? Já estamos aqui na organização. Mossoró é o que liga, viu? Alô, Pedro Bala. A motinha já tá ali. Deus é fiel, hum? Oficinazinha lotada, graças a Deus. Aqui duas motinhas na rampa e duas motinhas lá pra baixo. Só alegria, hum? Bom final de semana. Bora cuidar. Só alegria.